Bem-vindo ao Ho'oponopono abençoado. A sessão de cura de hoje é para quem está se preparando para uma prova, exame ou certificação importante, seja acadêmica, profissional ou pessoal. Se você tem se sentido ansioso, sobrecarregada ou em dúvida, respire fundo. Você não está sozinho. Nesta prática, usaremos o Ho'oponopono para liberar o medo, limpar bloqueios mentais e assumir a sensação de sucesso, exatamente como Neville Goddard nos ensina. Porque, quando sua mente está clara e seu coração alinhado, o sucesso se torna natural. Agora, feche os olhos suavemente e repita comigo esta frase poderosa. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato.
Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe,
eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu passei na minha prova, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Obrigada por se permitir este momento de alinhamento e clareza. Cada repetição ajudou a limpar a resistência subconsciente. E você está agora entrando plenamente na versão de si mesmo que já foi aprovada, calmo, preparado e vitorioso. Acredite! Você passou porque está pronto. Se esta sessão te ajudou a se sentir fortalecido, por favor, curta, se inscreva e ative as notificações, para que possamos continuar esta jornada de cura e manifestação juntos. Com amor, luz e infinitas bênçãos. Até o próximo vídeo. Aloha!